E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje eu tô aqui em Hortolândia. A gente veio aqui no projeto da Abigail Bibi, aqui na cidade onde ela mora. Ela tá promovendo, né, e fazendo um projeto acontecer de breaking aqui na cidade onde ela mora, no bairro onde ela mora. E ela me convidou pra vir aqui, né, gravar pra vocês, pra divulgar o trabalho dela aqui na comunidade. Aqui esse projeto que ela está desenvolvendo é Projeto Breaking e Cidadania. Então, eu vou mostrar para vocês um pouquinho do que está rolando aqui, do que eu vou conseguir gravar. Mas, é isso. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve aqui embaixo. Deixa um like aí para nós, ativa o sininho de notificações para vocês não perder nenhum vídeo. E eu vou deixar aqui na descrição o link de outros vídeos anteriores aqui do canal para você que é novo aqui no canal clicar e assistir lá esses outros vídeos para você conhecer um pouco da trajetória aqui do canal antes desse vídeo. Firmeza? No mais, é isso. Acompanha e vamos que vamos. Vou mostrar para vocês aí como é que tá a vibe aqui. Fechou? É nóis. I guess that hard work really does pay off. They judging from afar. Ay. Elevated dreams, I've been feeling like a star. We've been working so hard, but nothing as it seems. I know that shit from the start. Can't look me in my eyes. Swallowing your pride is a wall you can't climb. You put on your disguise. You're switching every day, I don't know who I'm gonna find. Yeah. Nine flow living, you know the direction. I stay winning, you've been changing your projections. Probably cause I'm chasing that perfection. Yellow on the beat, shit bang, Smith and Wesson. Call this weird flexing, we here testing. Elevated sounds, yeah, give me your impressions. I don't even need to say what I really got. Motherfuckers see the numbers every time I drop. They judging from afar. Hey. Elevated dreams, I've been feeling like a star. We've been working so hard, but nothing as it seems. I know that shit from the start. Can't look me in my eyes. Swallowing your pride is a wall you can't climb. You can't climb. Put that on shit. Your disguise. Who are you? Switching every day, I don't know who I'm gonna find. Yeah, don't know who you is. Hey, quit playing stupid. Cause all I do is just push it and keep it fluid. My movements and all my actions, meeting my satisfaction. Passion steady been clashing with models straight off the pageant. Yeah, giving everything I got. I ain't gonna wait no more on God. I've been taking my time, falling in line. You can sit back, just watch. Can't please them all, I got lost. Least falling, watching that clock. This year been a build up though. 2019, we pop. Yeah, I don't even need to say too much. What I really got. Motherfuckers see the numbers every time I drop. They watching me. Ninth floor living is stars I see. They judging from afar. Hey. Elevated dreams, I've been feeling like a star. We've been working so hard, but nothing as it seems. I know that shit from the start. Can't look me in my eyes. Hey. Swallowing your pride is a wall you can't climb. Ice cold. I'm ice cold, ice cold, ice cold freestyle, we gon' do one take. Hey, I'm on a streak like Joe DiMaggio. Turning penny stocks into a milli, no DiCaprio. Up is where I have to go, been walking on this path so long. Stepping to my shallows and whatever's in my bag look like a fashion show. Never had expensive taste, ate whatever's on my plate. Worn the same 11 shirts I had since like 2008, that's no cap. Serving shit like Novak, in the zone like toe drags. If money on the line, I'm playing phone tag. The flow crack, how come everybody off the Prozac? Panic at the disco, they be bugging where the strobes at. So chill dog, y'all not with the king.
beams, we on the hilltops. Got the chamber loaded, peep the scopes, give me the kill shot. Don't pill pop, bargain till the bill drop. If you don't think that I'm the fucking illest, get your shit rocked. Cause this got triple platinum odds, starting the moment that this shit drop. I had to buy a watch because it all starts see on TikTok. Some ad I saw the other day, I guess my mind just run away. Need me fry some wrist, but not the kind that come from punching cakes. Overserved and underpaid, but one day they gon' be awake. Even when the seasons change, I keep my vision clear as day. I want all my roses when I'm here today. No minutes late, the skill I hold is vicious. Can't you tell I mean just hear the flames? Beat took 7 minutes and these verses maybe 58. This the part where I can yell out screw like we screeching brakes. You know, one thing I've always wanted to do was throw that horn. You know that horn when you're freestyling on the radio, you just murk it. I'm gonna put that right here. Yeah, baby, yeah, baby, yeah, baby. Another casualty. Feel like we on the airwaves. Okay. Thank you.
Então, gente, tô aqui finalizando o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo que eu fui fazer lá em Hortolândia, que era pra mostrar o projeto da Big Girl Bibi, do We Can Do It Big Girls, projeto Breaking Cidadania. Hoje, nessa ação, foi apenas pra fazer a primeira inscrição da criançada que tava lá, pra depois, aí sim, começar o projeto, né? Que é dar as aulas e tudo. Mas hoje, como vocês viram, teve doação de roupa, teve doação de tênis, teve doação de livro. Inclusive, eu peguei um livro pra mim, entendeu? Peguei uma blusa também. Mas é isso, gente. Essas iniciativas na nossa comunidade onde a gente mora é muito importante. Porque assim ela tá proporcionando para as crianças aprender a dança e conhecer a cultura hip hop, assim como ela conheceu um dia, entendeu? Então a Big B tá de parabéns. Continue, conte comigo sempre o que der. Eu vou dar uma força. E é isso, quero agradecer todo mundo que colou aí, que foi lá, que participou aqui do vídeo. Entendeu? É muito bacana eu poder gravar assim, a gente dançando, pai, tudo, e pessoas novas. Conheci muita gente nova hoje lá. E só tenho a agradecer, cara, só agradecer. As meninas que estavam lá, que a gente estava dançando. Teve muita resenha. E é isso. Vou deixar aqui o Instagram da We Can Do It Big Girls. Vou deixar aqui também o da Bibi, para vocês seguirem e acompanhar lá no Instagram também. As meninas aí, todas elas fazem o mesmo trampo junto com ela. E é isso, gente. Se vocês gostaram, se inscreve aqui no canal. Deixa um like para contribuir na distribuição do vídeo. Compartilha também o vídeo para outras pessoas, para que elas conheçam essa iniciativa da Bibi. E que venha incentivar outras pessoas a fazerem o mesmo na sua comunidade. Hip Hop vive, Hip Hop salva, né? E é isso. Fiquem bem, até o próximo vídeo e é nóis!